queimando a cerca de 2000 graus Celsius. O segredo está no material combustível. A fermentação não apenas preserva os alimentos, como também os torna mais nutritivos. O processo é surpreendente.
e torça-as juntas, adicionando novas conforme avança. Antes do GPS nos transformar em zumbis de navegação, viajantes medievais tinham algo que quase esquecemos: a habilidade de ler o céu cordas afiadas e marcas claras dos dedos. Pegadas de veado parecem corações de cabeça para baixo, enquanto as de coelho lembram mãos minúsculas. O segredo real é seguir fontes de água. Os animais Essas técnicas medievais provaram sua eficácia ao longo de séculos. Enquanto dependemos cada vez mais de tecnologia que pode falhar, esses métodos ancestrais oferecem soluções confiáveis para situações de sobrevivência. A próxima vez que você sair para uma aventura, aprendeu algo novo hoje, deixe seu like e se inscreva no canal para mais vídeos como este. Até a próxima!